A Cássia é um projeto que demonstra, é um espelho das nossas vivências, daquilo que nós, como cabo-verdianos, vivemos tanto lá em Cabo Verde como cá fora, em Portugal e em outras paragens. O povo cabo-verdiano costuma ir, né? E bah, é isso, a Cássia nasceu no final de 2020, tem vindo a evoluir cada vez mais, as músicas começam a ganhar cor, começamos a produzir, estamos aí com o álbum a... Quando é que saiu o álbum? Tá, é brevemente, antes do final do ano vai estar aí nas ruas. E pronto, é isso, tem evoluído gradualmente no seu tempo. Estamos muito felizes com o resultado. Vocês têm tido grandes colaborações, não é? Com o Cachupa Psicadélica, com a Débora, exatamente. Com a Diana Rosa, Mónica, o Danilo e ainda mais outros convidados aí, surpresa, grandes nomes da música de Cabo Verde. Para nós é um orgulho eles poderem participar no álbum, que não queremos revelar já, queremos deixar uma surpresa para quando o álbum sair. E tem sido um processo incrível de construção deste projeto e estamos a ver cada vez a ganhar mais força, mais pujança. Quantos é que vocês são agora em palco, ao vivo? Hoje vamos ter 10. Mas, pronto, temos 4 cantores, a banda somos 5. É isso, 9, 10. Sim. É uma estrutura pesada. É, sim, é maior, tem que ser maior, cada vez maior. É. E hoje em dia a gira. Vemos a música cabo-verdiana nas mais variadas formas e formatos e estilos e sonoridades. Isso é super interessante e acho que é muito agregador para a nossa cultura, para aquilo que é o cabo-verdiano, que ouve de tudo, come de tudo, bebe de tudo. Uma panóplia gigante de músicos que nos influenciam na nossa música. Cozinhado, pronto. Nós quando fazemos a música nunca pensamos, pá, vamos tentar fazer isto, parecido com aquilo, ou aquilo. Não, somos completamente, inteiramente sinceros com aquilo que nos vem à cabeça, o que a inspiração nos transmite. Fazemos e deixamos acontecer no seu tempo. Há músicas que são mais rápidas de fazer, outras que têm o seu tempo, demoram um bocadinho mais. Mas nada é forçado, deixamos sempre a inspiração falar por si e as nossas influências estão lá, todas misturadas, está tudo. Que morte nossa na Ejunga.